sapo palhaço. A baliza, um rato executivo, vende melão. O papa, formigas, acólito, gasolina, um texugo, ardina, de caminhão. Estejas onde tiverdes, faças o que fizerdes. Mesmo caso para dizer, eu sou Bandamecos. Os Bandamecos, uma banda animada e irreverente que se diverte e que nos diverte com a sua música. Aliás, agora saiu o seu primeiro CD. Podem ligar já para o 641 21 21 21. Estou a brincar consigo, estou a brincar consigo.